Oi, gente, tudo bem? Eu vim mostrar para vocês um pouco das minhas bolsas que eu tenho, que estão comigo aqui. Teve algumas que eu já vendi, teve outras que foram vendidas, enfim, foram doadas, outras eu dei de presente. Aqui está uma parte das bolsas que eu fiz e, na verdade, algumas eu queria até ensinar para vocês lá no canal. Mas algumas não seria possível, principalmente as de MDF, a não ser aquela que são minhas mesmos, que eu já comentei que eu tenho uma coleção que eu fiz, mandei desenhar, e é um projeto meu. Mas algumas outras de MDF é impossível a gente fazer. Talvez, impossível não, talvez a gente consiga fazer. Mas era da fábrica que eu tinha. A gente trabalhava junto, na verdade. Eu fiz uma coleção de bolsas para eles em MDF, né? Eles me davam material, eu fazia para eles, e deles me davam de volta o material, tiravam foto, colocavam no site deles e me devolviam o material. Então, alguma das coisas que eu fiz para essa parceria que eu tinha estão aqui. Algumas outras eu não tenho mais aqui, mas eu vou mostrar para vocês mais ou menos o que é que eu tenho aqui, que é bastante coisa. Fui mexendo algumas coisas e acabei achando. Vou virar a câmera aqui para mostrar para vocês. Então, isso aqui, ó, é tudo bolsas. Bolsas, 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 bolsas. Muitas bolsas, ó. Tem assim. Na frente aqui, essa aqui é macramê, ela é transparente lá dentro, ó. É um MDF aqui, ela é vazada. Então, daí eu fiz o macramê na frente. Aí tem essa aqui, ó, também, ó. Essa aqui também é MDF aqui, ó. MDF aqui é MDF, ó. MDF. Ela é toda forradinha dentro, ó, branquinha. Aí eu tenho essa aqui, ó, que essa é das minhas coleções, ó. Essa aqui é acrílico, ó, todinha transparente, né? Em acrílico essa aqui. Aí eu tenho essa aqui também que é da minha coleção, ó, de MDF, ó. Essa lateral aqui era da fábrica. A quem eu tinha parceria, não sei se alguma outra fábrica faz, mas a frente, né, e aqui a parte de baixo aqui são das minhas bases que eu mandei desenhar. E essa aqui é feita em tricô, tá? Eu fiz em tricô, essa parte aqui fui eu que fiz, eu fiz em EVA, aí forrei. Eu vou ensinar para vocês também. Aqui em cima é feito de mangueirinha, daquelas mangueirinhas de nível de construção. Deixa eu ir deixando aqui do lado porque é muita coisa. Ó, aí tem essa aqui, ó, que eu fiz, ó, também, ó. Ela é em MDF, essa aqui, ó, todinha em MDF. Aí eu fiz decoupagem. Eu fiz decoupagem nela. Deixa eu mostrar para vocês aqui dentro que ela é forradinha também, ó. Essa aqui era a minha marca antiga, que era Luarteira Amigurumis. Todas elas têm a marca. Ó, aí tem essa daqui também, ó. Essa aqui é MDF, ó. Também na lateral, os redondinhos MDF. Esse aqui é fio de luz. Aí esse aqui é um produto que você compra na loja dessas lojas de computadores. Você passa algo quente, ele suga tudo e daí fica bem forradinho, ó. Fica bem legal. Também vou ensinar para vocês lá no meu canal. Vou aproveitar agora que eu tenho o canal, vou ensinar bastante coisa lá, ó. Ó, essa aqui também. Esse fio aqui é da pura fibra, ele é bem grosso, esse fio marrom aqui, ó. Ó, ele é da pura fibra. Esse aqui é pura fibra também, ó. Só que ele é bem grosso esse fio aqui.
Aí tem essa aqui também, ó, que é das minhas coleções, ó. Essa aqui é a pequena. Aqui também é de EVA. Também é a maioria das minhas bolsas eu forrei elas. Ó, essa aqui também é forradinha dentro. A maioria delas é forrada. Aí eu tenho essa aqui, ó, foi uma das primeiras, acho que foi a primeira bolsa que eu fiz, uma das primeiras bolsinhas que eu fiz foi essa para testar, que eu nem sabia fazer. Aí tem essa aqui que eu ensinei lá no canal. Meus gatos estão bem loucos nas caixas. Tem essa daqui também, ó, que é da minha coleção. Essa aqui foi uma das primeiras bolsas que eu fiz também. Acho que foi a segunda bolsa que eu fiz, foi essa, que eu mandei desenhar o MDF e fiz ela. Aí essa aqui eu ia ensinar lá no canal, ó, é essa aqui. E essa aqui. Por que que eu não ensinei no canal? Eu não ensinei no canal porque eu postei um dia que eu ia ensinar lá no canal. Aí eu já vi milhares de gente ensinando. Então acho que eu não preciso ensinar mais, né? Apesar que essa aqui é diferente daquela, daqueles, assim, mas o jeito de fazer é o mesmo. Mas daí desisti. Acabei desistindo de não ensinar. Essa aqui também tá no canal, ó. Em MDF, eu tô ensinando lá a fazer. Que dentro ela é feita com talagarça. Ó, tem essa aqui também, ó. Essa aqui também eu fiz pra fábrica lá. Aqui eles mandaram o MDF, ó. Aqui também, ó. Aí eu só pintei com tinta envelhecida, fiz o envelhecimento. Gente, eu não sei pintar. Eu fiz isso aqui, ó, testando. Por isso que eu digo que vocês são possíveis de fazer qualquer coisa. Ó, tem essa que foi a primeira bolsa que eu fiz. Essa aqui, ó. Ela é em MDF, essa aqui é da coleção que eu fiz, que eu tenho. Essa aqui é todinha em MDF, essa aqui eu fiz pra fábrica. Essa bolsa aqui é linda, ó. Ai, deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. Ó, ela é toda forradinha dentro também. Isso aqui, quem forrou pra mim essas bolsas foi uma amiga minha, a Leda, minha queridona amiga. Aqui, ó, eu fiz de caninho, ó. Caninho de nível também. Aí passei por dentro fiz uma trança e passei por dentro a alça. Essa aqui também, ó, eu fiz, ó, que a minha filha fala que é um croissant. Essa aqui é feito com tiras de malha. Aí tem mais essa aqui, ó, que aqui ela é branca e vira pra cá ela é azul. Tem essa preta aqui, ó, que também é das minhas coleções do MDF, que eu vou ensinar lá no canal pra vocês. Eu só tô vendo alguém pra fazer mais barato o MDF, pra que possa disponibilizar pra vocês. Ó, isso aqui foi os chinelinhos que eu comecei a fazer e desisti. Desisti não, ainda tenho ali, ainda eu vou ainda mexer com eles. Pretendo. Aí tem essa amarela aqui também, ó. Essa é todinha em MDF, ó. Essa é todinha em MDF. E aí, aqui, eu fiz decupagem, ó. Ela é forradinha também. Aqui eu fiz decupagem na frente. Aí tem essa aqui, ó, que ela é transparente. Isso aqui é acetato, gente, ó. Aqui é o MDF, aqui é o fio de malha, mas esse fio de malha eu achei ele muito grosso. Na verdade, ela ficou um pouquinho pesada, eu achei, mas ela ficou bem grande. Acho que por causa e daí, por causa do MDF, não, o MDF não é pesado, mas o fio de malha eu acho que é muito grosso. E acho não, é grosso. Aqui, ó, daí eu fiz esses detalhes com corrente. E aqui ela é transparente lá dentro, ó, você enxerga. Aí tem essa aqui, ó, que é peludinha também. Essa aqui também é pequenininha. Aí tem essa aqui também, ó, que essa aqui também é toda em MDF. Ó, eu fiz decupagem nessa aqui, ó.
Essa aqui também eu tinha feito pra fábrica. Ó. Gente, isso aqui foi feito tudo o ano passado. Nossa, acho que começou ano passado, não lembro bem a data, mas foi ano passado. São coisas assim bem já antigas, né? Já coisas já que eu tenho bastante tempo, que eu tenho até dó, assim, de... São minhas relíquias. Aí tem essa aqui, ó, eu fiz de juta, ó. Ó, aqui, ó, eu usei aquela corda sisal, que ela agora vem em fio, né? Eu usei aqui. Essa bolsa também acho que fiz o ano passado. Foi ano passado. Aí aqui tem esse detalhe, ó. Tem os dois botões aqui. Aí dentro ela também, ó, é forradinha. Aí aqui, ó, é a juta. Ó. Aí aqui eu envelheci também, né? Opa. Aqui também envelheci. MDF envelhecido. Eu acho que é isso, gente, de bolsa que eu tinha. Ah, e tem as bolsas de macramê também, né? Que as bolsas de macramê, na verdade, eu fiz e forrei uma só. E daí tem mais, acho que eu tenho umas quatro bolsas de macramê, eu imagino ali, que eu fiz. Então, essa aqui, olha. E tem a bolsa que eu fiz ontem, que eu comentei com vocês, sobre a bolsa da russa lá que eu tinha visto e que eu fiz. Só que aquela lá é surpresa, aquela lá ainda eu vou. A hora que eu postar o vídeo no canal, eu mostro pra vocês como ela ficou. Gente, ela ficou linda, linda, divina, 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 divina. Todo mundo vai, ah, era só isso? Era, mas ela ficou linda. Ah, e tem essa aqui, ó, também, ó. Ó. Tem essa bolsa aqui, ó. Essa aqui é em 3D, ó. Só em folha de 3D. Essa aqui você usa de duas formas, né? Você pode encolher ela um pouquinho e deixar ela um pouquinho aberta, ó. Forradinha também. A maioria das minhas bolsas são forradas. Então, assim, a minha intenção é ensiná-las, ensinar elas, né? Principalmente as da coleção. E algumas outras aqui que eu tenho na minha cabeça, que se vocês me acompanharem lá, vai ter muita, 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 muita bolsa. Muita coisa diferente, porque é isso que é a minha intenção, é levar coisa diferente. Então, ó, isso aí é uma parte das minhas bolsas. Se eu não achar mais nenhuma por aí, que deve estar dentro de algum guarda-roupa, alguma caixa. Tem o cesto também, que eu fiz em MDF, alguns cestos, mas tenho dois cestos, na verdade, ali também, que foi feito com MDF, que estão guardados. Mas é isso aí, ó, gente. Isso aí, ó, são bolsas que eu fiz o ano passado. Desse ano tem. Gente, eu moro numa rua assim que é principal, então barulho aqui de ônibus e moto é terrível, sabe? Para gravar é horrível, desculpa, tá? Acho que bolsa que eu fiz esse ano foi essa que eu fiz ontem, aquela que eu ensinei no canal. E deixa eu ver. Eu acho que foi só essas por enquanto que eu fiz. Mas essas aqui são bolsas do ano passado. Se eu não me engano, do ano passado ou do ano retrasado, alguma coisa assim. Mas são bolsas já que eu tenho guardadas há bastante tempo. Então, agora, como eu abri o canal, então eu quero ensinar alguma dessas bolsas para vocês, que elas são bem diferentes mesmo, porque eu gosto de coisas diferentes mesmo. Tá bom, gente? Tchau, tchau e um beijo.